É a primeira linha de um VIP do chassi, né? O F1619, novo chassi da Mercedes. Cara, segura, gente. Agora vamos pegar lá para ali a Estácio, pneu inverno. É, tranquilo. A gente, aqui na linha 238, Castelo Água Santa. Essa linha da Viação Verdã. Esse aqui é um dos modelos Caio Apache VIP 5, chassi Mercedes-Benz. OF1619 Euro 6. Aí, é pra caramba esse cara aí. Real. Real. Também nesse carro já tem experiência. Já? Também na real. Também como era novo, né? Que o senhor vai ter lá quando era mais novo, né? Não agora aí, que ele tá mais esperadão. Era novo. Foi lá em 2005. Então isso ele tem, Vitinho. Ah, então vai pensar que eu cheio de errado. Eu ia entrar dela, mas eu voltei lá e pode. Tipo, lá tem dobra, tá bom. Né? O irmão dele tá mais lá não, né? O irmão dele tá mais no Rio não, né? Aqui na Lapa, gente. Rua ali, pega diretão ali, a Ponço Pena, do Estácio. Não. Foi lá, estilando ali, os lixeiros ali. Recepção. Thank you.
em Petrópolis eu fiz também. Olha lá pra da cara dela. Lá tá bem ruim também, pelo que eu sei lá. Na linha de Magé até melhorou, porque a prefeitura deu subsídio, né, lá em Magé. Aí a linha lá iluminada, tá tudo melhorado lá em Magé. Agora no resto. Na Praça da Cruz Vermelha, gente. Era, quem fez isso foi o dono da Forja, o José Carlos Lavouras, e ele, o comandante. Só que as outras vezes também pagavam, só que não apareciam, botavam um laranja a vagar. Só que eles dois não apareciam no esquema. E o dono da Rio Ita também, Marcelo Traça. Eram esses três que se pagam de cabeça. É. Caminhão é melhor? Mesmo ali, 247 mesmo ali também. Desce aquele morro lá, Via da Cruz, Emengarda, depois pega lá mais Chapão Bom. É só uma reta, né?
Santa aí, no torcido. É, Colégio São Paulo. Ah, tá. Aquela 133 lá em cima do morro. Aquela 133 rodoviária lá pro Machado. Da Alfa, né? Aqui também participa também, a Graça me participa. É Alfa Graças. E a, é Alfa e Graças. Aqui no Estácio, gente. Pra cá, né? É. Não é pra São Espírito Santo falando, não? Eu entro aqui não, pô. Meu caminho é esse, não. Ah, aqui é contrabando. É uma pracinha que tem. Tá, a empresa que dá mais volta essa aqui. Na Verdana. Você é só Verdana, né? É. Mas eu não acho que não, tá doido. É. Munição, ó. Mas não é a mesma coisa, não? A administração é diferente. Ah. Isso, nessa direita aqui, né? É. Essa é a Praça de Santa Pena? Essa Afonso. Aqui é Afonso. Afonso de Pena. Eu pensei que ele ia pedir da Tijuca ali, a Praça de Pena, do Caraí. Esse vídeo aí então vai estar, hoje não vai estar no YouTube. Hoje não, dá tempo de botar hoje não. Quando eu botar, vou pegar e botar no meu canal. Viu? Ok. 147. Deu problema mais ali, ó. Vamos rebaixar? Não, tá assim mesmo. Rebaixadão.
Carro da placa. Olha lá, um 2x9 lá do outro, ali é boa pra caramba lá. Dois, ó. 2x9. É, acho que aqui já é desculpa, já são as penas. Pegando na as penas. Aqui é sobre Javier, na verdade, sobre Javier aqui, né? Tranquilo, não, né? Eu acho que eu entro no quartel que tem ali. Ah, o quartel, é mão única do quartel, né? Você veio pela rua Uruguai, não foi? Pela rua Uruguai, na ida? É bem, né? É. Eu acho que você pega ali depois, você pega um pouquinho da Conde Bom, pega ali a Barulho Mesquita direto, né? É. Sai lá no Daraí, desce. Aí vai tranquilo, puta só. Aí fica 24 de maio. Só falta voltar do canal direito, isso aí, só vendo alguns horários que vem rodando. Vou pegar aqui direto, eu acho, aqui direto. Vou deixar direto.
de Abraão de Mesquita, gente. Uruguai, gente. Maxwell. Passar pelo Guanabara, né? É. Voltando é mais rápido que vindo. Sim, sim. Mate céu, gente, que não dera aí. Ninguém botou no balão daqui, ninguém me mandar difícil. É o que me virou também. Só fala que tá só dando óleo. Tu já fez lá na indústria de pera? Já. Uma linha, ah, a linha lá, ó. Só reta. Só reta. Mas só tem 3 linhas, 4, 5 linhas. Cidade Universitária, Caxias Castelo, Caxias Central, Caxias Jardim Real. É o mesmo dom da Jurema, ela, o mesmo grão. É igual, pra mim, a linha é tudo iguais, ela da Jurema, só reto. Se eu trabalhar, seria ser mais tranquilo pra mim. Acho que vai conseguir fazer mais tempo lá. Aí eu botou no 17. É que eu confundi com o 17, o 17 tá botando lá dentro. Eu vou.
me lembro, né? Parece mesmo, parece a Dia da Cruz aqui. Os dois entram ali, vai lá por dentro. Ah. É o Grajaú já. Lá um monte de rua ali do Grajaú, até o Pompu na rua que ele rota ali. Ele rota tudo pra sair lá na frente só. Ah, é. A Blaze. É. Aí tu ganhava nas apostas e conseguiu dinheiro. Teve um caso de uma mulher que foi bizarro dessa Blaze aí. Ela ganhou numa aposta, aí pediram R$1.000 pra ela pra ela tirar o dinheiro. Ela ganhou 5.000. Ah. Aí ela perdeu R$1.000 também. Assim, bizarro. Ela... bizarro. Tem gente que recebeu 50 milhões tem aí. Com golpe, é, muito pobre. É lá, é lá, é lá. Aqui tu vai ter que... aqui lá vai cair pra baixo, se tu me sair. Se a gente vai cair pra gol, eu vou dar pro Grajaú de novo. É. É. O Grajaú pega por aqui, né? É bem longe, Gabinal, do Grajaú. Tava pensando em entrar lá. Ela fica longe pra mim, cara. Tá longe. Mas a da Barra é lá em Valqueira, é mais perto, né? Eu posso, eu a da Barra, é, o grupo dela tá em Valqueira. Vou tentar ir pra União. É de casa, só porque é perto de casa, né? É. A da Barra, que é a irmã dela, é em Valqueira. Ali é a Serra Grande hoje? É, eu já falava. Então, no final dela, que passa lá na garagem da... aí mais à frente é a Cidade de Deus. É. Como é que você falou? Perdeu não, tem nada de bom também. Ah. Tem nada de bom também. Fiscal lá até falou que se quiser participar aqui da linha. O horário aqui é muito detalhe. O quadro de jogo, o final do quadro de jogo é ali naquela rua ali. É. A passarela. Aqui, ó. Opa, o quadro 2 aqui. O quadro 2 era aqui só. Esse carro tá bem à frente. É? É. Já tá voltando. Opa, demora? Ei. Mas eu paro. É. Ah, esse carro tá bem à frente. E já tá voltando, né? Eu pra terceira dele. É, que é retão.
Se eu passar pelo Pedro II ali de... Eu acho que de é agora, agora vai sair na área de baixo. É. Sabia que é pra quem gosta mesmo. O cara fala que final de semana você trabalha na 455, 457, então deixa lá dentro de semana mesmo. 457 é tranquilão também, que é muito fácil também, 457, pega ali só. A garagem da Alfa mudou, a Alfa era aqui, agora mudou de lugar, acho que não é mais aqui não. É, a Alfa era aqui. Acho que mudou. Pedro II aqui, ó. Sabe, né? Pedro II aqui. É. Dois setores dentro ali pra ir pro lixo, dois setores. E o 606 Boca do Mato também, tem dois 606 da Boca do Mato. Voltando pra cá, você vai estar tranquilo porque não vai entrar no lixo. Vendo de lá pra cá já é. Não, não, e direto, direto. Ah, tá. Quer não achar roubão? É, tá. É, eu entro aqui quando eu venho da, sei lá. Que passa aqui é o 455, 457. É. 29 também. Valeu, gente. Agora é a esquerda ali. Tá demais. Bom, ali é que não dá pra tu correr. Pô, é carioca. Só que eu vou tentar ainda o negócio militar, né? Sim. A gente faz mais, né? É. Pô, eu te dando ali com o passo na reta. Ué, espalhar andando. Boa hora. O presidente de barra, cara, vai reto, vai reto. Agora eu vou botar a vira até a amarela. É. Ele passa aí no engenho de dentro? Ah, daqui para a vação tá agora mais rápido, né? Ah. Entra na Dia da Cruz? Entra na Dia da Cruz isso aqui? Não, né? Cara, nem me lembro. Acho que não é o canal. Não. E o canal 247. A camarista. Pego ali, o Adriano. Não vou lembrar, não. Eu tenho que correr do centro. Não, aí para não, tá só um cuidador. Pô, você mesmo, é lá na frente, cai para a direita. É. Para ficar um lugar mais agradável, né? É, né? Ah, eu peguei o telefone aqui, ó. O rapaz escurinho aí. Barato? Isso aqui é o E. Comprei com ele, com o peixe ali.
entra aqui. Uma coisa tão simples que eu entro aqui, eu não lembro, porque é muita coisa. Meu dia de trabalho, à noite. Vai subir aquilo ali? Vai subir? Thank you.
correr, cara. Passa a velocidade de cada nota. Passa muito cruzamento, entendeu? Não adianta muito devagar assim, não, mas...
chegar no ponto final. É. Agora estamos perto do ponto final. É. Presídio. Presídio. É. Arquibatista ficou aí. Arquibatista ficou aí. É. É porque ele não tem ensino superior. Quem tem superior fica aqui, quem é preso não tem. É aqui. Aqui é só pra. Pra quem não tem ensino superior. Aqui é só graúda, né? Não, não é graúda não, pessoa que não tem ensino superior. Ah. O arquibatista não tem ensino superior. De reportagem também? Não. Um atrás do outro também. Thank you.
aqui, né? Bom final. Que mantenha um bom final, gente. Aqui é Água Santa. Vamos fechar o vídeo aqui. Valeu, tchau.